leva o número 55, Breno da Silva Alves de Macedo. Atleta número 56, Daniel Gomes Barbosa, equipe M10, treinador Bernardo Mendes. Atleta número 57, Fabrício Gonçalves, equipe FQP, Bruno Fernandes. Atleta número 58, Gabriel Jesus Mendes. Atleta número 59, Igor Costa, equipe na Nuke, pela você. Atleta número 60, Kaique de Souza Batista, treinador Johnny Lopes. Atleta número 61, Lucas da Silva Mota, equipe na Nuke, treinador Sérgio da Nuke.
verbas do fundo do... Superação, treinador Eliandro Moreira.